Gente, ó. Estou aqui, ó, na madrugada sem sono. Tô aproveitando para dar uma organizada aqui, ó. Já limpei toda a mesa, já organizei tudo. Limpei balcão, gente, ó. Tava tudo sujo, empoeirado. Já limpei o fogão. Tinha uma loucinha suja aqui, ó, da madrugada. Já lavei tudo. Limpei toda a bancada, limpei a pia. Tava tudo muito bagunçado por aqui. E quando a gente tá com insônia, aí a gente fica, né, cheia de disposição. Lavei toda a louça, limpei tudo, né? Já lavei a garrafa, coloquei água quente aqui, ó, pra amanhã quando for fazer café, né? Tá tudo prontinho, a garrafa tá limpa e tá com água quente. Escolhi feijão, coloquei de molho, deixei já essas carnes aqui que não precisa pôr para escaldar, deixei aqui. Já cortei essas aqui, ó, e deixei aqui. Aí amanhã não, né? Quando eu acordar, que já é mais de 3 horas da manhã, aí eu vou escaldar essas carnes aqui para poder fazer um feijão gordo, gente, que não é uma feijoada, né? Porque ali na panela tem costela salgada e pé de porco. Aqui tem bacon e linguiça, tá? Aí, queria só mostrar para vocês o que eu estou fazendo em plena 3h30 da manhã, gente. Ó, tudo bonitinho, nada fora do lugar. Já fiz um chazinho aqui para ver se eu tomo e eu consiga dormir, né? Vou até esquentar mais um pouquinho. Tudo organizadinho. Agora eu vou sentar aqui no sofá, gente. Vou tomar um chazinho, né? Já são 4 horas da manhã. E ver se eu consigo cochilar um pouquinho, tá bom?